Muito obrigado. Muito obrigado. Muito boa tarde. Sou todo. Mais um ano que estamos aqui a cumprir o nosso dever nas festas do Santo Preciso. O ano passado já passou, este também já está a passar e será que para o ano cá estejamos todos novamente. Eu desejo toda a gente com certeza. Toda a graça. Nós entramos então com a cana verde e agora vamos lançar para todos vocês o vinho da nossa terra. Yeah.
já acabou de ligar, agora vamos a outra balança, que vai ser atirada. Eu ainda estava com camisola, fiquei assim, estava sem camisola, começou a vermelhão, vamos lá, só outra vez. Na meia, fui eu, adianta, deixa adiantar, está na cara de tudo. Thank you.
pessoa para o Brasil, é questão dessa.